rapaziada. Lembra do cara da pipoca que eu falei pra vocês? Que ele tava ajoelhado, orando ali no ponto de ônibus? Então, hoje eu vi ele de novo ali, cara. Vocês acreditam? Eu buzinei pra ele, ele levantou a mão. Da hora, vamos ver se ele tá ali. Ainda, eu demorei pra caramba. Peguei um serviço de uma mulher muito chata pra fazer, você é louco. Chata, ô, mulher chata, você é louco, na moral mesmo. Tava brigando até com o pai dela ali na minha frente, mal sem educação, você é louco. Eles acabaram de comprar um carrão ali, ó, sabe? Ó, vocês viram, ó, a pessoa tem dinheiro, mas mesmo assim vive numa infelicidade do caramba. Acabou de comprar o carro ali, ela brigando com o pai dela. Tony, ele vai o carro, Tony, ele vai o carro. Pelo amor de Deus, aí, o cara não tá aqui, cara. O cara já saiu. Saindo aqui que é o Favini, rapaziada. O cara da pipoca, não sei pra onde ele vai, louco. Eu vou lá fazer o serviço, aí eu volto, o cara não tá mais. Muito esquisito, né? Vocês vê, ó. Tem gente que fala, ah, se eu tivesse tanto, eu era feliz. Ah, se eu tivesse com tal coisa aqui, eu tava feliz. Será mesmo que você estava feliz? Tem certeza? Tem certeza? Tem que ter certeza. É, a mulher com carro de... Vai, vou chutar baixo aí, uns 800 mil o carro dela. Acabou de ganhar o carro do pai. Com o rabo virado. Aí eu te pergunto, será mesmo? Que você ia estar feliz se você tivesse milionário, bilionário ou com alguma coisa dos seus sonhos? Às vezes é bom parar para refletir também, entendeu? Dinheiro não é tudo nessa vida não, pô. Eu acho que primeiramente a pessoa sempre tem que buscar a Deus, porque a verdadeira felicidade está nas coisas simples. Família, Deus. Não que Deus seja simples, mas eu falo de uma maneira correta, porque Deus é agora esse povo aí egoísta pra caramba. Tem tudo e não tem nada. É pra parar na faixa de pedestre. Quanto mais eu ando na rua, mais eu aprendo as coisas. Você é louco, cara. Na moral mesmo, eu vejo tudo, cara, vejo tudo mesmo. Desde o pobre até o rico. Aí eu começo a tirar uma conclusão da vida e vejo que a vida não é dinheiro não, cara. Na moral mesmo. Dinheiro é bom pra certas ocasiões, entendeu? Mas pra verdadeira felicidade mesmo, é Deus. É Deus, cara. Buscar a Deus primeiro. Que o resto vai vir, entendeu? Eu não lembro o nome do versículo, não lembro de nada, mas uma coisa eu guardei, buscar a Deus primeiro, cara. Buscar a Deus primeiro, que o resto das coisas será acrescentado. Eu acho alguma coisa assim. O que é o resto das coisas? Deus em primeiro lugar. Aí vem família, vem dinheiro, vem as conquistas, tá entendendo? Ou vice-versa, mas primeiro tem que ser Deus primeiro. Primeiro a Deus, buscar é a Deus primeiro. E a realidade mesmo, a palavra não falha, cara. A
A palavra não falha, é até bonito de ver, cara. Porque é um negócio que foi escrito há milhares de anos aí e que é a verdade, entendeu? Que é o fato. Não, mas é que... Olha, eu falo pra vocês, eu não gosto de filmar essas coisas aí, rapaziada. Mas tem hora que dá vontade de filmar pra mostrar pra vocês aí que o negócio é louco, cara. Tem gente que fala, ah, não, se tiver dinheiro eu tô feliz. Tá nada, pô, é conversa furada isso daí, ó. Você pode ter um momento feliz, mas será que você vai estar feliz mesmo? Não vai ser só status? Reflexão. Enquanto um ajoelha pra vender uma pipoca pra levar o pão pra casa, outros reclama de ter ganhado um presente aí que vale uma fortuna e reclamando, cara. E o outro ajoelhando, pedindo pra Deus abençoar a venda dele. Que negócio louco, cara. Eu tô falando aqui pra vocês, mas daí passa um filme na minha cabeça, sabe? A mulher ali acabar de ganhar um carro aí que custa quase 1 milhão, cara. E o cara assim, ajoelhado no ponto, assim, ó, vendendo, orando pra vender as pipocas, né? Conseguir vender as pipocas, cara. Olha, eu vou falar pra vocês. E eu aqui, ó. E eu aqui sem, com poucas condições também, né? Eu não tenho que reclamar, mas tipo, se eu for comparar com ela, entendeu? E eu, tipo, com dinheiro aqui, na intenção de ajudar o cara, e ela com dinheiro reclamando pro pai dela. Que bizarro, né? Cê é louco. Mas é isso aí, rapaziada. Vou finalizar o vídeo aqui. Fiquem com Deus. Tamo junto, rapaziada.